Sobe. Ah, é? É ali. Ok, ok. Cuidado. Te peguei. Peguei. Bom, vamos sair daqui. Olha, sobre a Tess, eu nem sei o que... Olha só, as coisas vão ser assim. Você não fala da Tess. Nunca. Acho melhor não falarmos das nossas histórias. Segundo, não conte a ninguém sobre o seu estado. Vão achar que é louco ou vão tentar te matar. E por último, você faz o que eu disser, quando eu disser. Entendeu? Claro. Repita. O que disser é uma ordem. Ótimo. Tem uma cidade a alguns quilômetros ao norte. Tem um cara lá que me deve favores. É provável que ele nos consiga um carro. Certo. Vamos nessa. Agora sim. É, vai ser mais rápido passar por aqui.
quê? Nada, é só... Eu nunca vi uma coisa assim, só isso. Você fala do bosque? É. Eu nunca andei por um bosque. É bem legal. Por que você não me leva de volta para Maranhão? Se ela pudesse fazer alguma coisa, por que te deixaria com isso? Bom, talvez ela esteja melhor agora. Garota, eu não quero te perturbar, mas a chance de sobreviver com seus amigos nunca foram muito altas. Ela é muito mais dura do que você pensa. Que droga. Devemos subir? Não. Tem um cabo lá em cima. Temos que dar a volta. Uau, olha! Vagalumes. Digo, vagalumes de verdade. É, percebi. Me desculpa, eu me perdi por um segundo.
Vamos lá. É você, Bill? Onde você encontra ele? Hã? Lugares diferentes. Você nunca veio aqui, não é? Eu sei que ele mora aqui, mas... Não, nunca estive aqui pessoalmente. E essa fumaça, você acha que é ele? Eu espero que seja. Bom, então... Vamos conferir. Vamos, vem. Merda. Tá emperrado do outro lado. Aqui. Me empurre. Essa não é uma boa ideia. Eu não consigo empurrar você. Como vamos passar para o outro lado? Você está bem? Você não pode aprender a assobiar. Você não sabe assobiar. Parece que sabe assobiar. Me dá o pé. Agora, abra o portão. Só isso. Certo. Cuidado. Certo.
Certo. Ok. Tadá. Parabéns. Obrigada. Então a gente consegue um carro com esse seu amigo. E depois? Depois, vamos procurar o Tommy. A Marlene disse que ele é seu irmão. O que importa é que ele era um vagalume. Vai saber aonde te levar. Ah, tá. Ele mora longe, então precisamos do carro. Ah, olha só isso. Você já jogou isso? Não. Mas tinha um amigo que sabia tudo sobre esse jogo. Ah, parece que tem uma personagem chamada Angel Knives. Ah, como é que é? Ela fazia um buraco no seu estômago e depois cortava sua cabeça com um chute. Eu nunca fui muito fã dessas coisas. Uau! Olha esse lugar! Cara, isso é meio triste. O quê? Toda essa música aqui parada. Sem ninguém pra ouvir. Não sei. Isso não é certo. É um trabalho do Bill. Mais alguém mora nessa cidade? Que eu saiba, só ele.
Evacuação obrigatória. Evacuar pra onde? Onde você acha? Zona de quarentena. Alguns lugares receberam um aviso antes da infecção. A maioria não. Cara, deve ser difícil deixar tudo pra trás assim. Essa não é a pior parte. Nossa! Uau! Que diabos foi isso? É, mais uma armadilha do Bill. Seu amigo é meio paranoico, né? Você está sendo gentil. Qual é a desse cara? Ele nos ajudou a trazer umas coisas para a cidade. Ele sabe como achar coisas. Espero que a gente não exploda tentando achar ele. Olha onde pisa, você vai ficar bem. Tá limpo, subindo. Tá bom.
Olha, podemos usar isso. Escuta, o Bill não é exatamente um cara muito estável. Quando chegarmos lá, deixa que eu falo. Entendeu? Eu entendi. Vê esse cabo. Fica embaixo dele com a cabeça baixa e vai ficar tudo bem. Tá bom. Escutou isso? Merda, olha isso. Pra trás, pra trás. Tá bom. Ah, droga. Essas coisas são muito legais. Esse é um jeito de fazer. Tá vendo isso? Fique perto. Peguei você. Troca, Bill. O que aconteceu? É mais uma armadilha idiota do Bill. Essa geladeira pode ser o contrapeso. Ok. Corte a corda e eu vou descer. Dentro. Estão vindo! Ah,
Abre mais tempo! Esperando, Ellie. Espera aí. Droga! Tudo bem? É! Você consegue. Tudo bem. Toma munição! Obrigado. Que droga! É, vamos! Não tá cortando! Ellie! Vamos! Tô indo!
pouco. Ah, valeu. Pelo heroísmo e tal. Ah, Ellie. E o que você... Joel? Meu. O que você está fazendo? Vira pra lá e fica de joelhos. Cara, fica calmo. Vira pra lá e fica de joelhos. Não força a barra. Fica calmo. Tem alguma mordida? Não. Alguma coisa brotando? Não, droga. Eu tô limpo. Se eu vir algum fantasma... Ai! Para! Filha da puta! Terminou? Se eu terminei? Vocês entram na minha casa, detonam as armadilhas, quase quebram o meu braço bom. Quem é essa pirralha? O que ela está fazendo? Quem eu sou não é da sua conta. Estamos aqui porque você deve favores ao Joel. Ah. Pode começar tirando isso. Eu devo favores ao Joel. Isso é piada. Eu vou ser direto. Preciso de um carro. É piada mesmo. Joel precisa de carro. Bom, se eu tivesse um carro, que é claro, eu não tenho, por que eu daria ele para você? Hã? Claro, Joel, vai em frente, pega meu carro. Aproveite, pega a comida também. Olhando você, parece que precisa de uma dieta. Escuta aqui, sua merdinha. Foda-se, você me algemou. Eu preciso que você fique quieta. Tá bem? Qualquer favor que você pensa que eu devo não vale tanto. Na verdade, Bill, vale sim. Não importa, porque eu não tenho um carro funcionando. Mas tem algum na cidade. Peças. Tem peças na cidade. Significa que poderia consertar um. Está bem. Eu vou fazer isso. Vou precisar de alguns materiais. Estão do outro lado da cidade. Você me ajuda a buscar eles e talvez eu possa montar alguma coisa que funcione. Mas depois disso, não te devo nada. Tudo bem. Acho que vamos morrer em alguns dias mesmo. Beleza. Vamos lá. A cidade inteira está cheia de armadilhas. Não me perco de vista. Seria difícil. Para com isso. Tá certo. Peguem todos os materiais.